galera do canal JNJ Rodrigues, mostrando que já está desmontada a máquina. Esse aqui é o câmbio da máquina, olha. O câmbio assim, da máquina, assim que faz a máquina lavar e fazer a centrifugação em toda a programação. Olha assim, olha assim como está a situação dele. Então aqui nós vamos trocar o câmbio, né, da máquina. Quando assim tiver trocado, aí a gente volta a mostrar novamente como que ficou, viu? Se inscreva no canal do JNJ Rodrigues, tá bom? Tchau, tchau!